Bom dia aí, galera. Vim deixar a mulher aqui no serviço, aqui no centro. Centro não, setor marista. E não sei se tá dando pra vocês escutar aí, mas a moto aí começou com um barulhinhozinho esquisito aí, ó. Começou assim de repente, ela não tava com esse barulho. Aí começou aí como se estivesse batendo mesmo aí. Começou com barulho de novo. Só que aí já não é mais aquele tec-tec, já é um barulho diferente aí. Aí eu vou aproveitar que eu já tô aqui mesmo. Aí eu já passo lá na Honda, pra gente já ver aí o que tá se passando aí com esse motor. E aí, se não resolverem, eu vou ter que partir pra ignorância. Esse barulho não é normal. É normal mesmo. E outra, eu não sei em qual setor que eu tô. Tô voando aqui. Tem que me localizar aqui, que eu não sei aqui. Eu acho aqui. E tem um viaduto ali na frente ali. Eu acho que deve ser a 85 aqui. Avenida T4. T63. Tem a T63, então é pra cá que eu vou descer. Descer aqui pro meu lado direito. Eu acho que é pra cá, né? Vamos ver. É pra cá mesmo, galera. É pra cá mesmo. Agora que eu já me encontrei. Não sei se tá dando pra vocês escutar aí, galera, mas o barulho tá um pouco alto aí, ó. Aqui por perto não tem uma concessionária da Honda aí pra gente parar lá e ver se o que tá procedendo aí com esse barulho. Só sei de uma coisa, galera. Se for pra mim escolher agora entre a Honda e uma outra marca aí de moto aí, sinceramente, a Honda eu não pego mais não. Não pego mesmo. Essa moto vai me dar dor de cabeça. E muita. Não sei se foi porque eu fui sorteado logo nessa, né? Então vamos lá na Honda aí, vamos ver aí. Porque qualquer coisa, se eles não resolverem, aí nós vamos ter que partir pra ignorância aí. Nós vamos ter que ver o que a gente vai fazer. Agora aqui perto aqui não tem uma concessionária da Honda, velho. Acho que eu vou partir logo lá pra Campinas. Onde eu tô mais perto. Então é isso aí, galera. Vamos lá pra Campinas. Aí, galera, voltando. Estou aqui na frente à Honda, só que aqui eu vou entrar ali pela lateral.
Vou entrar aqui na lateral, que é a oficina. Esperar esse sinaleiro abrir. Vamos ver se eles vão querer ver esse problema aí pra mim, né? Vou encostar aqui, galera. E vamos lá ver o que vai dar aí. E aí, galera, tô voltando aí. Saindo aqui da Honda agora, eu botei a moto pra fora aqui. O rapaz que mexeu nela aqui, realmente ele falou que as válvulas estavam com muita folga, a folga tava muito grande. Aí eu aproveitei, olha o que eu já coloquei. Coloquei o slidezinho aí, ó. Entendeu? Agora ficou mais showzinho aí a motinha, né? A bichinha tá sujinha, o pneu só poeira, ó. Aí eu não quis filmar lá dentro, que é pra não ter nenhum problema aí. Então aí. Toma aí. E firme e forte, foi muito bem tratado aí, muito melhor do que lá na... Olha só, velho, que vida, velho. Olha o barulho do motor. Cara, era isso que eu tava falando, velho. Tô falando que aqueles caras lá da moto não mexeram no motor dessa moto, véio. Olha só, velho.